Sim, entrou, entrou o Eduardo. Oi, Eduardo, seja muito bem-vindo ao Clube MBL. Assinem o Clube MBL. Aliás, eu vou aproveitar a minha participação nessa live aqui para dar uma testadinha, assim, como é que tá meu prestígio. Né? Hum, é verdade. Eu é verdade. tô assim, eu tô claramente toda numa situação debilitada e vou explicar para vocês. Primeiro ponto é que eu é, peguei uma faringite da qual eu estou me recuperando, então isso é parte da mudança é, tanto da minha voz como do meu desempenho cognitivo. E o outro ponto é que, devido a um, a um recente pico de ansiedade, eu tive que aumentar substancialmente a dose é, é, matinal de Rivotril. E, portanto, eu estou mais lento e, quando eu falo, parece que eu estou com a língua enrolada e que eu estou bêbado. Mas <laughs> eu não estou bêbado. Tá? Eu estou completamente Importante. sóbrio. Eu estou em pleno gozo da, da, das minhas faculdades mentais. E quero aproveitar até que a gente está falando sobre isso, Renato Batista, desculpa que... Se eu estiver tomando muito que espaço do, é o... do, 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 do programa... tá eu sou só um... Atrapalhando a um pauta. Besta aqui que vai ficar fazendo Não tem imitações. pauta, relaxe. Não, então eu quero, eu quero dizer <laughs> o seguinte, né, é, assim, vocês já sabem já há muito tempo, né, que eu, eu passo por esse problema, enfrento aí é, depressão, ansiedade, insônia e etc., né, e, bom, o, o, o MBL, Movimento Brasil Livre, Renato Batista, como você bem sabe, ele não é um movimento político, né? Antes de tudo, ele é um movimento de amigos, né? Você é meu amigo, né? Você não é um aliado que eu chego assim e falo. E aí, Renatão? Vou te apoiar hein? É, é, é. Vamos, vamos, vamos foder o guto nas prévias, mano. Vamos, <laughs> ter, tipo. <não risos> Por teve... mais que a gente tenha é. feito isso. Não. <laughs> Nossa, Rol... você dá uma declaração dessa forma. Não, rolou rolou, rolou. rolou, digamos assim, uma. E rola, mesmo sem prévias, né? Foi a primeira vez que a gente teve alguma, algum tipo de disputa interna oficial, foi essas prévias da MBL, né? E claro que rolou, né? A zoeira de um lado e outro, né? Não sei o quê. Eu lembro que teve um dia que. É, eu foi, acho que foi quando a gente teve essa batina do povão. Sim. Depois o pessoal foi pro bar e aí o Guto Zacarias <laughs> foi pro bar. Guto gosta de uma cachaçinha, né? Normal. É o passaporte, é o passaporte, é o passatempo, do passaporte. <risos> <risos> é o passatempo dele. Ele foi, ele foi, tomar uma cachaçinha com a galera. E aí, ele gravou o um vídeo e falou, ó, oh, Kim, quem, quem não... É, como é que é mesmo aquela que você o fala pra... Você fala, vem, você fala pra corno aquele que negócio. Quem não vem no bar, é, quem não dá preferência, abre pra concorrência. Quem não dá assistência, assistência abre pra concorrência. é Isso, aí deu essa frase de corno lá pra mim. E... Enfim, teve a rivalidade até e tal, mas nós somos amigos, né? Muito bem. É... Nós decidimos, então, né? Nessas duas últimas semanas... Estamos em recesso, isso isso facilita um pouco as coisas, mas eu estou, digamos assim, sob uma intervenção. E aí que, que intervenção é essa? Eu estou numa intervenção de uma junta médica que está lá. É, é, eu estou internado no hospital <laughs> psiquiátrico com camisa de força? Não, o que está acontecendo é o seguinte. É, nós formamos aí grupos, né? No, como nossos amigos aí do MBL para que eu faça exercícios, para que eu faça musculação, para que eu faça exercícios aeróbicos, para que eu melhore minha alimentação, para que numa tentativa de para além da psiquiatria e da psicologia, eu tenha uma melhora definitiva, né, no meu quadro, e no meu desempenho mental aí das minhas funções, né? Então, essa semana toda de manhã eu fui pra academia com o Renan na semana passada o Lúcio que é um dos meus assessores e que é um, um, um divide apartamento comigo lá em Brasília também foi lá junto comigo tal dessa motivada desse treino para ver se a gente melhora a situação de uma maneira geral enfim tudo isso para dizer para vocês que eu tô nesse processo eu tô começando esse processo espero eu tenho um problema e eu admito para vocês que já teve, já teve é, é, tempo que eu fiquei, sei lá, seis meses correndo assim, quase todos os dias. E já teve um período que eu fiquei fazendo musculação lá dois meses seguidos. Eu tenho um problema de dar continuidade né, a, a, a essas atividades físicas, a coisas relacionadas à minha saúde. né? Eu sou mais disciplinado em relação ao trabalho, em relação a estudo e etc., mas em relação a cuidados pessoais, eu sou mais desleixado, né? Então, só para dizer para vocês que, enfim, essa intervenção começou, eu não sei se vai dar certo, né? É, sei que meus amigos estão se esforçando muito para tentar fazer com que isso funcione, para que, que isso dê certo, e que basicamente é isso, né? Então, vocês vão aí tirar sarro e tirar cortes, aí, às vezes a minha fala é meio embolada ou enrolada, aí, por causa de um, de, uma, de um aumento temporário, aí, de dose de Rivotril casado com uma faringite. Mas nós estamos aí firmes e fortes, inclusive ontem à noite, aproveitando que vocês já colocaram ali, como sempre, né, um puta de um bait aí no título da live. <laughs> é, ontem à noite eu estava na reunião com apoiadores de 150 apoiadores paulistanos, né, falando sobre a estratégia que a gente tem. De mapear os principais problemas da cidade, de, de trabalhar nossa comunicação, de fazer essa mescla, né? Porque a minha comunicação vai ter que mudar. Eu vou ter que falar de Brasília ao mesmo tempo que eu falo de São Paulo, né? Eu não posso... Eu tenho que manter um trabalho firme em Brasília ao mesmo tempo em que eu também tenho no meu radar... É, claro que os principais temas da cidade de São Paulo e o estado de São Paulo eu sempre falei, e falei em Brasília, inclusive. Principalmente quando a gente tem disputa sobre orçamento, né? Que a gente é sempre muito injustiçado. É... Mas agora eu preciso dar atenção e preciso dar voz e visibilidade para problemas que antes eu. Uh, uh, não era que eu não me importava, mas é que eu não tinha tempo para trabalhar nesses temas porque eu tava muito, uh, por assim dizer, uh, imbuído no espírito de trabalhar. Né, nas questões de Brasília. E agora eu tô. Com, juntando aí pessoas voluntárias, assim, milhares. E, e nisso eu agradeço muito um dos meus amigos e assessores. E eu acho que ele entrou mais ou menos na mesma época que você, que é o Danilo Geber. Não sei se foi um entrou pouco. Um pouquinho depois. pouco depois, um pouco antes. Era, Acho que ele era até coordenava, ajudava no município aqui, né? O, o MBL, cidade de São Paulo. O Danilo primeiro ele entregava é. panfletos. Da manifestação do dia 16 de agosto de 2015. E depois ele virou designer do MBL São Paulo. Depois do MBL Nacional. E aí veio, veio, traba você. veio trabalhar comigo e está coordenando hoje. Assim, monstruosamente assim, eu não sei como ele consegue administrar. Porque não é, o, não é que ele administra grandes grupos de WhatsApp. Ele administra grupos setorizados por profissão, por região e etc e tal. Então ontem a gente tava nessa reunião. Porque, além de toda a carga de trabalho muito pesada que eu já tenho, e de eu ter que entregar o meu TCC esse ano, entreguei a primeira metade agora né, nesse primeiro semestre, né? Eu é, ainda tô na faculdade de direito, para quem não sabe, porque, ah, pô, quem é um vagabundo e não terminou a faculdade até agora? Não, primeiro que é o seguinte, eu já fiz diferente da maior parte, se não de praticamente todos os parlamentares, que se não tem uma graduação e ganha uma eleição, o cara simplesmente abandona a graduação e passa o resto da vida só disputando a eleição. Isso eu não vou fazer, mesmo porque eu tenho a intenção de seguir carreira acadêmica também, de dar aula, etc e tal. É, então eu depositei a primeira parte do, do meu TCC nesse início, nesse primeiro semestre, e vou terminar o, o TCC no segundo semestre. Então eu tô com essa carga de prefeitura, de ah, mandato, ano, então. de. Não, vou entregar o TCC esse ah. ano, porque ainda, eu acho que ainda tenho 200 horas de matérias optativas que entendi, eu preciso cumprir. Entendi. Então, Mas assim, o grosso do curso eu fiz, sim, assim, sim, todas as matérias sim. obrigatórias, é o TCC, blá blá blá, blá tá tudo feito. É, eu vou precisar fazer as coisas complementares ali, e aí é, eu vou ter que me ajeitar. Mas só para terminar, né? Porque eu fiz, eu fiz essa digressão da faculdade, é, toda a campanha eu tranco, né? né vocês que estão aqui na MBL sabem, mas vezes quem nos escuta de fora não sabe. Toda campanha eu tranco, mesmo quando eu não disputo. Mesmo nas eleições municipais, por exemplo, eu nunca disputei uma eleição municipal, nem para vereador, nem para prefeito. Mas eu tranquei todas as vezes para ajudar os candidatos da MBL pelo país. E 2020, especialmente, que a gente teve um candidato a prefeito na cidade de São Paulo. Né? Então, é, você teve esse atraso somado ao atraso de que. Em Brasília eu não faço a grade cheia, eu faço a grade, né, as disciplinas nos, nos horários em que eu consigo encaixar entre as comissões e etc. E mesmo nisso eu vou ter que dar uma des, desacelerada e eu acho que eu tenho que dar, vou dar uma desa, vou, blá, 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 blá. e acho que vou ter que dar uma desacelerada mesmo para fazer mais exercícios e para cuidar mais da minha saúde. Então, basicamente esse foi um que, como é que eu posso chamar? É um editorial sobre, <laughs> sobre a vida de Kim Katagini, né? Da hora, gostei, gostei. E por falar nisso, assim, zero sinal do, do nosso expresso quadro com, é, ô, ô, com ô, ô, 15 ô, Eu gostaria. de Chama falar, o Lobato Lobatovic, cara. É, Lobato, o lanche do Kim chegou, por favor. Talvez é. você vai ter que levantar e ir lá. É mesmo, assim. então você tem é. ficar é. só operador aí. É. É rápido, e, rápido. e tem outra coisa, aproveita e pega as duas canecas, mano. Fala para lotar de café e botar. Eu gol! Tudo bem, mano. Ele não vai morrer porque você ah. demorou um minuto para pegar Oxi. as duas e, e, e fala para fala alguém fazer a gentileza de né, botar ali o, o café. Do um as ca... só com adoçante. Doze a 15 gotas de adoçante um. 15 gotas de. E um de só, o outro sem nada. No outro, nada. O e, outro é, e, é o, e o, meu, o, o maior quádruplo dele é duplo. E. <laughs> tipo, eu acabei de fazer um editorial sobre a minha saúde. <laughs>